Pai, eu acho que vou largar o pelo. Dá-me um pelo. Se não queres o pelo, dá-me um pelo, se não pesa nada. Ainda pesa um. Até que isso pesa. 30 pelos, 15 quilos. Pesa meio quilo cada pelo. Como é que tu estás? Eu já aí vou. Estou a caçar. Tenho que beber daqui. Tenho que pesar tudo. Esta porra. Está quase puto. Mamute. Já, falta para aí uns 25%. 20, 30% no máximo. Ui, ui, para onde é que eu vim cair? É isto? E num bocado de gelo. Estou a chegar a casa. A casa ou aqui? Não, é aqui. A ver se procuro também os bichos. Vamos ver este lobo. Muito ali. O que estás aqui a fazer no pilão? É pólvora. Spark Palmer. Se não tiras, metes a madeira a fazer carvão e tiras o Spark Palmer aí das feiras. Ok. Como é que está o mamute? Será que vai ser preciso mais narcóticos? Tem narcóticos no pilão. Vou a casa buscar o... Cédula. Yeah. Leva as pelts. Há mais pelts em algum sítio? Tem comigo, mas estas deixa estar. Ok, cheguei a casa. Estás a pôr o pelo onde? Mete no Smith. Pelo, não curti nada do fato do coisa, sinceramente. Por acaso não curti. Bom. Mamute. Tá aqui. Olha, o Steg já cá tá. Já? Já. Stega. Vou-lhe pôr aqui o costume. Que bruto. Tá brutal o costume. É uma esqueleta. Ih, brutal. Temos de arranjar os costumes deles todos. Temos de ir aí caçar os alfas. Yeah. Cheguei. Vou-lhe já pôr. Ok. Não sei se podes pôr. Não dá? Acho que não.
Antes estava. Pois estava. Mas já tínhamos visto isso antes. Só uma vista. Não dá. Muta a vista. Está a vista que esta porra. O gajo fica com o cubo é de fora. Puta, olha aqui uma base. Ah, mano. Coordenadas. Boada estranha. Estás a ver o rio, mesmo do outro lado. Na neve? Um bocadinho à direita. Já, na neve. De onde está o mamute? De onde está o mamute? Onde tem um mamute e um lobo. E eu estou lá. Estou a tentar matar os dois. Tem aqui uns portões. Ah, já sei nem que é. Não, não era para amarelo. Matei os dois. Bem, parece ter uma gruta. Que giro. Quem é? Como é que se chama o seu nome? Beta. Oh. Quem? Beta. Beta? Uhum. Não. Os tugas são os... Eu entrei cá dentro. Ui. Entrei cá dentro. Isto parece um bolo, não? Mas isto está destruído. Está destruído? Não sei se está destruído, puto. Puto, não sei se está destruído. Estás a gravar, não estás ainda? Estou. Não está destruído, não. Anda cá, puto, anda cá dentro. Também não tens granada, não tens nada. Mas do quê? A casa não está fechada. Eles, como puseram aí, pensavam que ninguém conseguia entrar. Puto, eu não consigo entrar. Entraste. Oh puto, olha, buguei, entrei. Tem que ter, a casa, está aqui uma casa, mas sem teto. Entrei. Tu debaixo da casa, puto. Ai, mãe. Então, tem alguma coisa? Tem, charcoal, madeiras, não consegui aceder à outra fortes. Deixa eu ver o Smith. O Smith ainda não abri. Está bugado. O teu pássaro está a bugar isso. Ah, já descobri ele amanhã. Qual é? Pronto. Já sim, está. O Smith também não tem assim muita coisa. Valeu ao mamute. Ah, lá. Já tinha visto isto. Ah. Olha, eu vou partir. Que porcaria. Para ver a fornalha. Tem só... tem bué de charcoal. Queres que eu leve? Pois? Olha, vai ser tomado o bicho. Anda cá para ganhar. Ai, meu Deus. Mais um, dois kimballs. No máximo. Ah, então tenho tempo. Pô, já me estás a assustar. Mas é... falta para aí 2%. Sim, então é no próximo Kimball. Oh, não consigo levar isso. Não leves. É, tenho aqui Spark Palmer. Ok. Tá. Estou a trazer 200. Este episódio vai se chamar a Saga do Mamute. Olha. Já está. Deixa-me pôr o nome, deixa pôr o nome. Não sou eu. Ah, sou eu, sou. Não lhe metas nada. O que é que vai pôr aí? O que é isto? É um stream. Puto, para que é que partiste? Não partas isso, sua burra! Então, como é que sais do mamute? Como é que sais com o mamute aí? É pá, se calhar este mamute nem sequer tem força para partir estas bostas todas. Então, mas tu não partes as coisas que são nossas, burro? Então. Ah, pois não.
Ele não salta. Que grande. Parte aí. Espera, meu. Ele tem segundo ataque. O gajo é rápido, pá. Olha, toma lá o carvão. Mete aí a fazer pólvora. Peraí. Eu estou pesado. Tá bem? Só... Tá no chão. Tens 2 minutos. O louco. Esta porcaria atravessa o rio, não é? Puto, chamaste o teu bicho. Sim. Mas tu não tens de passar o rio, puto. Ah, não. É para o outro lado, não é? Calma. Onde é que tu já estás a tentar ir? Já nem sei, já perdi-te. Completamente. Já vais langada e depois é o... culpa é do outro. Não te segue. É que já vai... Tu já nem queres saber nada. Tira, mas é o esquimbo que estão dentro dele. Já tirei, então. Já tem amoras? Experimenta lá na madeira. Ui. Não vais por aí. Não era eu, pá. É o Mamaki, meu. O Mamaki? O Mamaki. Espera aí. Chama o teu bicho. Chama o teu bicho. O que é que foi? Oh puto, é que o... Ele chama-se Mamaki e o. E eu acho que o Beijacujo foi lá tentar. Chama mais ao teu bicho. Então, o meu bicho estava-me a seguir. Sim, mas eu parei. Chamaram o Mamute. Dá cá o Mamute, meu. Deixa-me experimentar a madeira. Oh, então as pessoas estão aqui a querer ver e tu. Ai, caraças. Então. A ver se esta porcaria... Se saíres dele, ele vem para mim, que eu não consegui tirá-lo de mim. Faz mal, não vou sair. O beijo que ficou lá em baixo. Mesmo pé d'água. O que tu tens aqui no beijacus? Este metal todo. Não vês nada? Hã? Estou a tentar perceber se isto é bom. O machado é mais rápido. O gajo apanha também amoras. Sim. Não sei se é por causa disso que o pessoal curte. Puto, o machado apanha mais madeira. Agora, o gajo tem mais peso. Pronto, podes apanhar o pé da madeira, tá bem. War starving, eita. Falta flint agora. Bom, vamos para casa. Vamos. Deixa eu ver quanta madeira apanhou. Nem 200 apanhou. Eu apanhava mais rápido. Com o machado. Oh puto, eu vou dizer para que é que isto é bom. Nós vamos lá para a floresta atrás da nossa casa. E pronto, desmanchamos aquilo tudo. Sem estar a preocupar-nos com o machado e com o peso. É só isso. Mas em termos de velocidade, o machado apanha muito mais rápido. Apanhei 200 madeiras, olha lá. Anda cá. Estou a ir? Agora o gajo apanha também bagas para chuchu. Olha lá. E é macho este. Vai experimentar. Vou mandar isto fora. Eu tenho quanto peso? 500 e tal. Fixe. Oi? Vais fazer mais alguma coisa? Não, eu estava a mandar as cenas fora, mas assim que a gente desmancha isto tudo, vai já tudo o que está aqui no mamute.
desmanchar essa porra toda. Vou desmanchando esta madeira. Mas queres levar a madeira? Então, madeira de oferta, é só desmanchar. Também. Podíamos apanhar outro mamute aqui e depois voltávamos aqui ao sítio. Queres apanhar outro mamute? Não, achas? Vamos admirar. Oh, mama aqui. Porra. Vou bugar. Oh, não consigo machar isto. Estou pesado. Puto, o mamute até apanha pedra, meu. Pedra? E metal. Metal puseste agora. Narcóticos. Grande pounder. É, estou-te a ver. Queres carne? Vou pôr carne nele. Tenho. Os primes. Um ovo. Tu chegaste a fazer as coisas, não fizeste? O quê? As pólvoras, isso. Pegando, só deu para 70 e tal, não há mais flint. Então, pronto. Mais madeira aqui. Mexemos aqui esta casa e vamos embora. Estás a fazer noite outra vez. Que horas são? Ainda a gente chega lá dia. Dia não, está a ficar noite. Levas o mamuto ou levas os pássaros? Levo os pássaros. Tá bom. Põe no mamuto. O mamute já está pesadíssimo. Ih, já não pode me levar. Tá. Vou pôr em tudo. Vou ver se ele pode me levar comigo. Não, aí não dá. Espera aí que tenho que pôr coisas no pássaro. Espera aí. Só a madeira que ele tem? Narcóticos, metal. O ovo. E a pedra, ver se consigo levar no meu pássaro. Tu levas o teu. Então. Vou atirar aí. Deixa se eu consigo levar. O meu bicho já não deve levar mais. Meti 100 de madeira aqui, 50 quilos. Menos. Vê lá. Ainda está pesado. Então manda qualquer coisa fora. Mandar isto fora. Porque é pesado. Tá, a madeira é o que está a pesar mais. Se calhar vou mandar fora este 100. Este 100 quilos. Um grande abraço a todos vocês. Nossa Senhora.